traficante conhecido como Tiriça voltou a se aparecer nas redes sociais. O traficante Tiriça do CD é um dos principais articuladores das guerras contra milicianos. O mesmo agora começou a se aparecer e fazer vídeos para tentar chamar atenção e até mesmo colocar terror nos seus inimigos. Nós que tá na baranha, o milícia ralou. Meu melhor tá quente, então. Mas se eles tentar invadir, nós troca o pente de tambor. Eles até tentaram, mas não conseguiu. Porque o G3 no trap não falha. No seu último vídeo publicado, ele diz que a bala vai voar mesmo, e que é pra correr pra longe, e quem tiver com medo vai morrer com a roupa. Eles correram com olho de medo, e se embucetaram lá na barricada. Tô trepadão, tô com Glock de roupa, defendendo a boca toda hora, haja carga. Eles pensam, oh, o nome do Tiriça é Panguissal e safado na barra. Tô trepadão, tô com Glock de roupa, defendendo a boca toda hora, haja carga. Eles peidam e se borra, que a ordem do Tiriça é Panguissal e safado na barra. Nas últimas semanas, os confrontos se intensificaram no Campinho e no Morro do Fubá. A polícia então teve que entrar em cena para tentar dar fim nos confrontos que parece sem fim. Enquanto a polícia opera a procura dos traficantes responsáveis pelas invasões, o mesmo faz vídeo e publica em redes sociais com um tom de deboche. Olha o homem do estado. É. Tô trepadão, tô com Glock de roupa, defendendo a boca toda hora, haja carga. Eles pensam, porra, o homem do Tiriça é Panguissal e safado na barra. Tô trepadão, tô com Glock de roupa, defendendo a boca toda hora, haja carga. Eles peidam e se borra, que a ordem do Tiriça é Panguissal e safado na barra. O traficante conhecido como Tiriça voltou a se aparecer nas redes sociais. O traficante Tiriça do CD é um dos principais articuladores das guerras contra milicianos. O mesmo agora começou a se aparecer e fazer vídeos para tentar chamar atenção e até mesmo colocar terror nos seus inimigos. Nós que tá na baranha, o milícia ralou. Meu melhor tá quente, então. Mas se eles tentar invadir, nós troca o pente de tambor. Eles até tentaram, mas não conseguiu. Porque o G3 no trap não falha. No seu último vídeo publicado, ele diz que a bala vai voar mesmo, e que é pra correr pra longe, e quem tiver com medo vai morrer com a roupa. Eles correram com olho de medo, e se embucetaram lá na barricada. Tô trepadão, tô com Glock de roupa, defendendo a boca toda hora, haja carga. Eles pensam, porra, o nome do Tiriça é Panguissal e safado na barra. Tô trepadão, tô com Glock de roupa, defendendo a boca toda hora, haja carga. Eles peidam e se borra, que a ordem do Tiriça é Panguissal e safado na barra. Nas últimas semanas, os confrontos se intensificaram no Campinho e no Morro do Fubá. A polícia então teve que entrar em cena para tentar dar fim nos confrontos que parece sem fim. Enquanto a polícia opera a procura dos traficantes responsáveis pelas invasões, o mesmo faz vídeo e publica em redes sociais com um tom de deboche. Olha o homem do estado. É. Tô trepadão, tô com Glock de roupa, defendendo a boca toda hora, haja carga. Eles pensam, porra, o nome do Tiriça é Panguissal e safado na barra. Tô trepadão, tô com Glock de roupa, defendendo a boca toda hora, haja carga. Eles peidam e se borra, que a ordem do Tiriça é Panguissal e safado na barra.